fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling, it's cold outside, and I kind of feel like calling, but it's too late now, I just miss you. I just miss you. We were such a constellation, right? No, you'd agree. Made a reputation for ourselves at age 18. We had the devil on our shoulders telling us what we should do. Sejam muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do meu canal. Gente, no vídeo de hoje quero compartilhar com vocês uma faxina aqui em casa. Quero estar fazendo uma faxina especial mesmo, assim, uma bem pesada aqui na cozinha. Tô já organizando algumas coisas, né? Já coloquei roupa pra lavar, já estendi. Aí já coloquei os meus panos de prato também com bicarbonato de sódio, mostrei pra vocês, né? E o meu sabão da Tixan, que eu tô usando ele agora, né? Da Tixan IP. É a primeira vez que eu tô utilizando ele, então, né? Vamos ver. Nunca utilizei. Quem já utilizou, comenta aí, tá bom? E aí eu quero fazer um faxinão aqui na minha cozinha, pegar firme e forte aqui, sabe que tá precisando. E eu vou levar vocês pra acompanhar junto comigo, tá bom? Então eu te convido, minhas amigas, pra quem não é inscrito, se inscrever aqui no meu canal. Comenta, compartilha, deixa muito like, tá bom? Pro YouTube entender que vocês gostam desse tipo de conteúdo e pra me motivar a trazer mais conteúdos semelhantes a esse aqui pra vocês no canal, tá bom? Comenta aqui embaixo também o que vocês estão fazendo nesse momento, né? Se vocês estão fazendo faxinão, se vocês estão aí no mercado, né? Procurando aí fazer o que vocês vão fazer de receita aí pra ceia. Comenta aqui embaixo, vamos compartilhar, né? Felipe tá aqui com o esposo e a Belinha na sala. Eles estão fazendo bagunça, as crianças. Depois eu vou dar uma organizada, né? Nos outros cômodos, meninas, eu só vou organizar. Pegar firme e forte mesmo, vou pegar aqui na cozinha que tá precisando, que tá com gordura. Então eu quero fazer uma boa faxina. E pra começar, eu vou mostrar pra vocês os produtos que eu costumo utilizar pra fazer essa organização. E hoje eu vou trazer pra vocês um produto diferente, tá bom? Então é isso, minhas amigas. Vou convidar então você, tá? Aproveita, já vai se inscrevendo no canal, vê se o seu sininho tá ativado, me segue lá no Instagram, que é o mesmo nome do canal, tá? Então, simbora pra mais um vídeo aqui do nosso cantinho. Vou tirar então com vocês os produtinhos que eu vou estar utilizando pra fazer essa faxina aqui, né, na cozinha. Eu gosto sempre, meninas, de estar utilizando aqui dentro, nessa misturinha aqui que tem aqui dentro, é vinagre, detergente de coco e água.
tá? É uma misturinha que eu gosto de utilizar bastante. É vinagre de álcool, detergente de coco ou qualquer detergente neutro, tá? E água. Eu gosto de utilizar ela para poder limpar aqui os armários, né? E para poder tirar a parte de gordura, meninas. Essa misturinha aqui, ela é muito eficaz. Mas dentro do armário, eu vou estar utilizando na parte interna, tá? Esse desengordurante aqui da UAU, ele é muito bom, viu, meninas? Eu gosto de trazer sempre para vocês produtos que são bons e baratos. Que ajuda aí a gente, né? Tá fazendo nossas faxinas, nossas organizações aí do nosso dia a dia. Ele é um produto muito bom, viu? Pode ser aplicado no chão, pode ser aplicado dentro dos armários. Eu não gosto de aplicar externo, tá, meninas? Eu gosto de aplicar tudo que é parte externa. Eu falo que são essas partes aqui, ó, portas. Eu não gosto de aplicar nenhum produto que eu tenho medo que elas manchem. Se fosse um outro tipo de material que não fosse branco, sem problema algum. Mas como meu armário ele é branco, eu tenho medo que ele amarela. Então, eu vou utilizar vinagre para limpar as partes externas e vou utilizar também, eu comprei no vídeo de compras do mês, esse lustramóveis aqui da marca Peroba. Esse daqui, a fragrância dele é de jasmim. Ele é muito gostoso, essa fragrância aqui, viu, gente? Tem um perfume muito bom. E aí, eu vou estar utilizando também nas partes internas dos armários. Aí, eu vou mostrando para vocês aonde eu vou estar utilizando. Mas esses vão ser os produtinhos que eu vou estar utilizando hoje, tá bom? Even if you tried, you wouldn't understand it. Maybe something's missing inside of you. Just a bit of sugar to that heart. Sit beside you while you're going on about your simple life. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Go on, blow up your ego. Your ego. Your undenying, undying ego. Oh, look, here he goes, stepping on toes with his humble, lacking, everlasting ego. I guess it never hit. Meninas, deixa eu falar pra vocês também. Tô utilizando o UAU pra limpar aqui todo o meu armário e também vou passar um paninho aqui no meu forninho, tá? Esse produto aqui, ele é muito bom, não deixa manchas, pelo menos assim. Eu passo o pano úmido, um pano de microfibra úmido, né, com o produto, e depois eu passo um pano seco. Aí ele não mancha, porque se eu deixar somente o produto aplicado com um pano úmido, qualquer lugar que você passar, qualquer superfície vai ficar manchado, tá? Então eu aconselho vocês passarem sempre o produto com um pano umedecido. Você aplica o produto no pano, passa ele em qualquer superfície que você for passar. Eu vou passar aqui agora no meu forninho. Depois eu depois eu venho passando um paninho seco pra poder tirar aquela umidade e não ficar manchado, tá bom? O segredo de não manchar nenhuma superfície de imóveis ou de eletro é você, depois que aplicar um paninho úmido, sempre passar um paninho seco, tá bom? Então fica a dica. You are conversation takes two, paying it some interest from time to time. Inside all that greatness and all of your adventures, you're all alone. Hold up, baby, I can sit beside you while you're going on about your simple life. Só, meninas, o que eu falei pra vocês. Quando você aplica o paninho, né, ele fica todo úmido, tá vendo, ó? Se secar assim, vai ficar tudo manchado. Então, eu venho com um paninho seco. Eu vou vir até com esse paninho que eu tava tirando o pó, que ele tá sequinho, essa flanela. Aí, eu venho passando assim, ó, tá vendo, ó? E aí, ele não vai ficar manchado, tá bom? Então, uma diquinha aí pra vocês. Muitas sabem, mas muitas também não sabem. Não sabe por que que às vezes mancha, tá vendo? É sempre bom passar o pano úmido com o produto, mas depois você tem que aplicar um paninho seco, tá? Então, é isso que eu vou fazer no meu forninho e depois no micro-ondas. Nothing left you thinking that maybe you're not different. Your ego, your undenying, undying ego.
take me to a different place. Just the two of us and we can stay up all night. Kissing under streetlights. Doing what we want to. Doing what we need to do. Staying up all night. Everything is alright. Já limpei então ali meu armário por parte de dentro, né? Vocês já viram. E eu vou pegar aqui um produtinho, mostrar pra vocês. Que eu vou começar a aplicar aqui na parte externa do meu armário. Essa misturinha de vinagre e detergente de coco, tá? Com água. Eu vou borrifar, depois eu passo um paninho seco. E é isso que eu vou fazer aqui por fora, tá bom? Então bora lá, meninas. Que agora eu vou começar a limpar toda a parte externa aqui do armário. E depois vai ficar faltando essa parte aqui, ó, tá? E aí eu vou limpar e aí eu mostro pra vocês também. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Let's go, let's be free with me.
I got this picture in my closet. It's gathering dust right now. And the edges have been folded once or twice. It doesn't look the same no more, 'cause the sun has made it pale. I used to have it hanging on my wall some time ago. A picture of you. You're standing by that window, playing your guitar. And if I close my eyes, I can almost hear your song. A picture of you. A picture of you. Got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Meninas, olha só, eu já organizei então essa parte aqui de cima, já limpei a pia, só tem uma madeira aqui do Fê, do Felipe, o meu fogão também eu já limpei aqui também a parte do espelho, o tanque, o lixo eu lavei, e olhem só, minhas amigas, como é que tá o chão depois de ter limpado o armário na parte de cima. Caiu um monte de sujeira aqui no chão, o chão eu lavei ele ontem à noite, eu ia só varrer e passar um paninho, mas como caiu esses negocinhos assim, ó, e é com gordura, aí eu falei, deixa eu passar uma aguinha, né, bem básico aqui, pra poder tirar qualquer tipo de gordura e finalizar, bem finalizada a cozinha, né. Passei pano ali na minha máquina, né, mostrei pra vocês, ali, gente, eu só passei vinagre e detergente de coco, que foi a minha misturinha, que eu até usei, que tá aqui no meu borrifador, ó. Só usei minha misturinha pra limpar, então, a máquina e a geladeira e aqui o armário, tá? Ali a parte de cima eu também limpei, passei vassoura, mas eu não mostrei pra vocês, tá bom? Tá cheio de coisa ali, tá vendo, ó? Que caiu também daquela parte, ó. Tá cheio de coisa. Aí depois eu pendurei essas aqui, panos de prato, toalha de mesa,
Porque como eu tava mexendo aqui em cima, né? Pra não pingar aqui, né? Pra não respingar sujeira aqui. Então aqui, meninas, o que falta eu fazer? Deixa eu fechar essa gaveta aqui que eu tava pegando uma colher pra Isabela. Falta só passar um pano aqui, ó, nessa parte. E aqui, ó, pra finalizar. Depois passar um pano aqui no meu cantinho do café. Mas agora, eu vou passar então esse paninho Rapidex aqui. Vou varrer o chão e lavar. E aí finaliza a cozinha, tá? Então é isso. Então bora lá, meninas, que ainda tem mais um pouquinho de serviço aqui nessa cozinha hoje. Wake up, don't wanna wake up without you. Baby, without you. Just thinking.
that maybe you're not different. Cozinha finalizada, olha só o brilho que tá esse chão. Não mostrei pra vocês lavando, porque eu mostro várias vezes pra vocês aqui nos vídeos, né? Então eu mostrei só a parte que eu tava passando mesmo um pano, mas eu lavei aqui com detergente e vinagre de coco. Coloquei meus tapetinhos. Hoje eu coloquei esse daqui. Não costumo colocar os três, confesso pra vocês que eu coloco só esses dois, mas eu gostei dele assim. Às vezes quando eu não coloco ele aqui, eu coloco ele aqui na portinha de entrada, sabe? Da cozinha. Então, gente, ficou assim, ó, tudo arrumado. Opa, tá escuro. Tudo organizado, tudo limpinho. Esse faxinão aqui deu certo. Eu tive que fazer assim com a toalha, gente, porque tá escuro pra chover. Vocês não têm ideia, vai dar uma tempestade, tá dando cada trovão. E aí tava escuro, não dava pra vocês verem direitinho a minha cozinha. Mas olha só, meninas, estamos assim, cozinha limpa, organizada. Os armários tá limpo, tudo bonitinho. Limpei tudo, limpei até lá em cima, vocês viram, né? Limpei por dentro, tá tudo arrumadinho, tá tudo organizado. Como eu falei pra vocês, né, que aqui embaixo já tinha limpado. Tava sempre organizando, então aqui eu não precisei mexer. Só passei mesmo, foi um pano aqui, né, pra deixar tudo limpinho. Fiz uma pequena modificação aqui no meu cantinho do café. Eu confesso pra vocês, minhas amigas, que eu sou péssima de decoração, viu? No entanto, que nem aqui na minha casa, assim, não tem muita coisa. Porque, assim, essa parte de decoração eu sou muito ruim mesmo. Tô pegando aí o gosto aos pouquinhos. E aí eu inventei moda ali. Depois, qualquer coisa eu vou ver. Que se eu mudo ou não. Eu quero sempre inventar alguma coisinha diferente, sabe, gente? Mas, às vezes, nem tudo fica bonito, né? Mas... eu não quis deixar muita coisa, mas eu quis colocar meu Papai Noel aqui, depois eu tiro, não sei se essa tábua aqui tá legal, depois eu vou ver. A gente depois vê e fala, não, isso aqui não tá legal, então eu tiro. Mas eu quis fazer uma coisinha diferente, então eu deixei ali por enquanto. Coloquei um vasinho aqui, verdinho aqui, ó, pra dar um contraste, porque tava muito rosa. Eu falei, não, deixa eu colocar um verdinho aqui, nem que for artificial, né? Deixei ali uma xícara ali, né, uma caneca na Dutti. Tá assim, gente, tudo limpo, organizado. Lá em cima eu limpei, eu falei pra vocês, né? Eu limpei, já tinha mostrado pra vocês em outro vídeo, mas hoje eu limpei de novo, tá? Só não mostrei porque pra não ficar repetitivo. Mas estamos assim, gente, ó, tudo limpo, tudo organizado, o chão tá brilhando. Tá prontinho aqui pro Natal. É isso, eu espero de coração que vocês tenham gostado desse vídeo, que ele tenha te motivado, que ele tenha te inspirado. Meninas, eu vou fazer agora a segunda parte, que vai pro canal só depois, porque agora eu vou organizar os outros cômodos da casa. Como eu disse pra vocês, é organização. Lá nos outros cômodos não vai ser faxina, tá? Depois eu vou fazer uma faxina lá na minha sala, mas aí eu gravo em outro vídeo específico pra vocês. Nos outros cômodos que eu vou continuar aqui gravando, vai ser de organização. Então os próximos vídeos que vocês vão ver vai ser de organização, tá? Hoje foi uma faxina mesmo pesada aqui na minha cozinha. Mas eu espero de coração que eu tenha te motivado, que eu tenha te inspirado. Você que chegou pelo conteúdo do vídeo, tá? Deixa muito like, se inscreva aqui no canal, vem fazer parte da nossa família. Eu posto vídeos assim toda semana, tem certinho, né? Toda segunda e sexta nós temos vídeos fixos aqui no canal. E toda semana eu posto de 2 a 3 vídeos extras. Ou seja, gente, a gente às vezes tem 5 vídeos na semana. De regra tá sendo 4. Mas quando eu consigo, eu tô colocando 5 vídeos. Eu tô me esforçando ao máximo pra deixar vocês com bastante conteúdo, pra vocês se motivarem, pra vocês se inspirarem, tá bom? E ficar aí ligadinhas, então, pra vocês verem que eu tô postando bastante vídeos, ativa o seu sininho de notificações pra não perder, tá bom, minhas amigas? Então é isso. Um super beijo. Feliz Natal, que vocês vão estar vendo esse vídeo bem no dia, acho que é 23, hoje é 22, é, dia 23, né? Já pra motivar vocês aí pra se inspirar, fazer aquela, né, organização que ainda você não fez, vamos fazer, né? Então é isso, minhas amigas. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!